Tchau. Dorme aí, hein, meu. Tchau. Que da hora, velho. Eita porra. Galera, vou falar uma coisa pra vocês que eu senti agora, velho. Tô lembrando quando eu era molequinho e deitava na minha cama e às vezes à noite, mano, escutava esses maquinão passando, que na época eram as galeiras, né? E meu sonho de criança era um dia estar em cima de uma moto que fizesse esse barulho. Ih, tá aqui, moleque. Caralho. Agora que eu senti a emoção. Agora que eu lembrei desse sonho. Acho que todo mundo que gosta de moto pirava, né? No som da galeira. As galona 7 galo. Quando eu falo 7 galo é a CBX 750. Assim, nos anos 90, né? Era febre. Era isso que eu escutava, galera. Era esse som, ficava deitado lá na minha cama, só escutando o ronco das danadas.
gostoso. Caralho! Isso aí, galera. Vou finalizar o vídeo por aqui. Não vou moscar, né? É isso aí. Fui. Tamo junto. Dá uma desbaralhada aqui, né, mano? Só pra vocês verem. Fui.